que eu sei que tu gosta. Essa é a hora que eu sei que tu gosta. Essa é a hora. Uma sentada da palavra na voz. Faz um tempo que eu fui de contar de volta. Que eu sei que tu gosta. Essa é a hora que eu sei que tu gosta. Essa é a hora. Um acidente aconteceu. E aí, Alceu? Qual que é o recado que você mandou pro seu irmão ontem? Meu irmão, vai ver eu, fi. Amigo, eu sou desbriado. Oh. Foda-se! Mas serão, corta aí, fi. Minha mãe vai me internar. Se fodeu. Salve, galera que acompanha o canal. Não sei se vai dar vídeo pro canal. Vamos começar a gravar. É carnaval. Só zoação aqui. Tamo aqui. É, como é que chama aqui? República Itália. Ó, o Alceu e hoje aí. Truvando o goleto aí que ficou pronto aí, exclusivo da Impact. Ó, o Alceu aí tá. Tá normal, né, Alceu hoje? É, daqui é bonito. Original de fato. O que que aconteceu com a piscina? Furou. O que aconteceu? Furou? O que aconteceu? Furou a piscina. Furou. Chega mais perto. Chega. A porta de navalha, fiote. Oh, não, grave ou não. O meu irmão vai ver eu, fi. Amigo, eu sou desbriado. Eu estou sentindo uma treta. Irmão do Alceu. Depois o senhor vai colocar isso no YouTube, vai ficar famoso. Nós vamos ficar famosos. Todo mundo vai conhecer a gente. Uhul! É de jeito aí pra pior. É. Eu quero gravar um depoimento. Muito louco. Jogaram na piscina. Ah. Com o sol perto. Ah. Furou a piscina. Morreu os menores. E eu só quero derreter. Se esse merda tivesse aqui na frente agora, na moral, ia ganhar um suco dentro da boca. Pra arrebentar esses dentes todos, seu engraçadinho. Passa mais cola. Vai achar pano. Prega o pano aí. Oh. Ficou daquele jeito, mas tá bom. Eu posso te falar uma coisa verdade, sincera? Apesar de que eu tô bêbado, tudo que eu falar vai falar assim, ah, ele tava bêbado, ele não sabe de nada. Mas eu sei que você sabe. Blá, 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 blá. Oh, Alvin, não confunde eu, parceiro. Vocês onde fica... A minha barraca aqui essa noite, olha aqui pra você ver. Pô, tô duvidando do conforto que a gente tem aqui, ó. Ó, ó o conforto. A gente vai dormir aqui. Ó. Top 10 barraca do Celina aí, ó. Olha, vencendo aí. Sábado de carnaval aí, bora dormir na nossa barraca improvisada aqui. É nóis. Partiu. Canseira, hein? Quase 5 horas da manhã. Até mais. Fui.